É isso aí, rapaziada. Vamos pra mais uma estrada aí, gurizada. Mais uma viagem. Positivo, rapaziada. Então é isso aí, começando mais um vídeo aqui no nosso canal Thiago em Vlog. Bom dia a todos. Bora de Universal Truck, rapaziada. Você tá doido? Olha o vovão aí. Bora de Universal Truck, episódio 23, rapaziada. Deixar um abraço a todos os inscritos do canal aí. Deixar um beijo e um abraço pro meu filho Eduardo de Souza Barbosa. Bora que bora por aqui, rapaziada. Você tá doido, sem mais delongas. Não vou pedir para se inscrever no canal, rapaziada. Quem quiser se inscrever, fique à vontade para fazer parte da nossa família Thiaguinho Vlog aí. Vamos que vamos. Lembrando também que eu tô com um caminhão alugado. Positivo? Perdi o meu caminhãozinho, rapaziada. Você tá doido. Então é isso aí, Universal Truck episódio 23, rapaziada. Então é isso aí, rapaziada. Carrão já carregado. Bora se botar em mais uma viagem, rapaziada. Thank you.
Bastante neblina aí, rapaziada. O clima do jogo, ele muda bastante e muito rápido. Tinha que demorar mais, tem que atualizar mais o clima do jogo. E fica mais em chuva também, é bem, bem chato isso. Não gosto muito de chuva, não. Então é isso aí, rapaziada. Episódio 23 de Universal Truck.
Bastante chuva aí, rapaziada, no jogo. Esse jogo, ele, como eu disse aí, o clima muda constantemente, mas muito rápido, rapaziada. Tinha que demorar mais um pouco. Então é isso aí, rapaziada. Universal Truck, episódio 23. Daqui a pouquinho vai ter Trucks of Europe 3, gurizada. Atualizado. Atualizou também o jogo. Pra quem é beta. E daqui a pouquinho a gente vai estar fazendo o episódio 23 dele, rapaziada. E logo mais Drive Jobs. Não sei se pode estacionar de frente, rapaziada, se mesmo. Deixa eu dar uma olhada pra ver se pode. Ou se é o contrário. Pode também, rapaziada. Então é isso aí, gurizada. Vou ficando por aqui, gurizada. Um beijo, um abraço. Partiu, rapaziada.